Festa de São João Batista 2008. E o fogo nada. E o fogo. Atenção, Israel Prá está partindo, gente. Atenção a galera que veio com Israel. Falando em Israel, queremos agradecer a NASA, que trabalha na estrada geral do Rio Grande. É a NASA. Madeiras, o nosso amigo Os americanos estão invadindo mesmo, hein? Até a NASA. São João 2008 de Grão-Pará. E a comissão agradece. Gente, isso aí é só o comecinho. Daqui a pouco, o maior espetáculo da terra aqui, no sul de Santa Catarina, festividades de São João 2008. Festa de São João Batista 2008. Obrigado aos nossos colaboradores. Casa Silva, Casa Silva, em Grão-Pará, Braço do Norte e Rio Fortuna. Sejam bem-vindos à Festa de São João Batista 2008. Oferecimento Demai Materiais para Construção. Festa de São João Batista 2008. Obrigado aos nossos apoiadores. Mercado Antonello, barato de verdade. Vamos em Grão-Pará. Festa de São João Batista 2008. Um oferecimento Infovale, informática, móveis e eletrodomésticos. Infovale, fale com Edgar, o Eduardo Regi. Mercado Alberton 1 e 2. Mercado Alberton, do Michel. 2 endereços para melhor servir em Grão-Pará. 1127. Moldo Nobre Molduras. Emoldurando a sua vida. Grão-Pará agradece a visita de todos em sua festa de São João Batista. Oferecimento para do Arcângelo Salvalágio, Sergapa, Cooperativa de Eletricidade de Grão-Pará, Prefeitura Municipal de Grão-Pará, 50 anos de participação político-administrativa, Distribuidora Mini e Posto Grão-Pará, Fone 3652 1180, Agropecuária. Fone 3466-0052. Festa de São João Batista 2008. Apoio Governo do Estado de Santa Catarina e 36ª Secretaria do Desenvolvimento Regional de Braço do Norte. Combate Motos. Fone 3658-6058. NASA. Israel Saquete. Fone 3652-1014. Motosul, concessionária em Yamaha, em Braço do Norte. Fone 3658-8656. São João Batista, agradecem a todos. Feliz ano novo! Feliz ano novo! Santa Festa de São João. Apoiadores da família, família. Festa de São João Batista 2008. Obrigado aos nossos colaboradores. Casa Silva, móveis eletro e informática. Casa Silva, em Grão-Pará, Braço do Norte e Rio Fortuna. Irmãos Pickler, materiais para construção. E Anexo Lotérica Grão-Pará. Irmãos Pickler, fone 3652-1105, na entrada de Grão-Pará. Agrocomercial Irmãos Alberton, comércio varejista de produtos agropecuários do Ejuban, em Grão-Pará. Atenção, galera! Atenção! Continuando o show de espetáculo aqui no pátio da Igreja Matriz. Queremos lembrar que a televisor de 29 polegadas, que está repassando aqui a comissão, foi doado pela Casa Silva.
com 3 lojas aqui no sul de Santa Catarina. A Casa Silva, que tem a matriz com 2 lojas aqui em Grão-Pará, uma em Braço do Norte e uma em Rio Fortuna. Queremos comunicar a todos que a nossa fogueira foi feita no maior estilo, com 27 metros de altura e o maior show, que nem começou ainda o show. Estamos ainda para mostrar para o povo mais de 80% do que é a queima da nossa fogueira. E agradecer a NASA, aqui na Estrada Geral do Rio Pequeno, do nosso amigo Israel, patrocinador oficial da fogueira, a Casa Silva e a Infovale de Braço do Norte e loja em Grão-Pará com eletrodoméstico. Agradecendo a todos que participam nessa grandiosa festa de São João 2008, que temos aproximadamente na parte aqui do pátio e lá embaixo mais ou menos umas 14 mil pessoas, né? Não é papo, porque lá embaixo está super cheio e lá também o nosso posto de saúde e todas as localidades mais altas. Queremos agradecer a imprensa escrita escrita através do nosso amigo William Baggio, da Estilo FM, que está aqui representado por nosso amigo Éder Godoy. E também estender o nosso abraço para os comunicadores da Rádio Verde Vale de Braço do Norte, o nosso amigo Luiz Berecelini, o Alexandre Franzon, o nosso amigo Lorival. Agora é os babados. Atenção, o Edson Blasio. Olha, o Edson, a Cláudia está desesperada, está te esperando aqui no nosso palanque de som. A Cláudia está aqui desesperada, chorando, tá? Ela está te esperando aqui, ó, do nosso lado direito aqui do palanque. Tá legal? Olha, ela está te esperando aqui, ó. A Cláudia está te esperando aqui. Tá perdida, tá completamente detonada. Aqui, ó, chorando. Seja bem-vindo, Festa de São João Batista 2008. Oferecimento Demai Materiais para Construção, do Delamar, em Grão-Pará, 3652-1023. Grupo Zé Farmácia, em Grão-Pará, na Nereu Ramos, ao lado do Alemão Materiais. Fogueira não tem como começar a queimar por cima. Fogueira não tem como começar a queimar lá por cima. Foi errado botar por baixo. Atenção, lá o que Deus quiser. Alô, Daqui a pouco Marcos. vira. Olha aqui, o Lino tá aqui também desesperado. Perdeu o amigo e está aqui, ó. O Lino tá aqui, nosso amigo, tá aqui no nosso palanque. Bem que o que tem dentro queima mais rápido, né? O que tem dentro. Agradecimentos só que ela vai cair, em nome né? da comissão organizadora das festividades de São João Adriano, 2008. fecha o trampo aí. Através Fecha o da trampo nossa aí, delegada Geni, que nos apoia todos os anos aqui em Grão-Pará, a Polícia Militar, o Corpo de Bombeiro e o pessoal está todo a vapor aí nos ajudando. Você não vai cair ou não? São João de Grão-Pará. Vai, começou a queimar por baixo. Após a queima da fogueira, baile com a consagrada banda Matusa e o DJ Renatinho. E segunda-feira nós temos aqui o Grupo Herança, aquele que canta música